straight to Hawaii. Hey, enquanto, enquanto isso, posso chupar o coordenador de cidade. Okay, quando é que mais falam que é dado? Oi? Oi? Dinheiro, pá. É, Joana. Não sabes o que é? É que a mulher do Tommy gasta dinheiro todo. E gasta dinheiro todo ele. É que todo isso? É uma desculpa, vai, gai. Anda ao Tommy a arrumar cartas para tu gastar o dinheiro todo no cabeleireiro. Olha, tu quando vim, vais ver que eu costumava andar no campo da feira, então. Não é capaz, tu é cigana? Não. Oh, cuidado. Amanhã é cedo. Uhum. Olha, eu não sabia. Não. Ah, esses Tommy têm cara de feira. Não tens snipers todos em jogo. Eu cheguei a ver. Depois foste apanhado, não é? Pela polícia. Estava a ver a cigarra no martelo. Aí vida. Moço, ele tava já com peso para ir há 2 horas. Não soltar, mano. Não sei, eu vou estar já dando em lente porque eu não estou a chorar. Ah, oh, ah, pois, tá bem. Não, não era nada disso. Ah, não veio lá. Cuidado. E ao ser numa praia com o Bial, parece que tem roubar o cão. Oi? Na praia com o Bial, roubar o cão. Pois aí é da UF, caralho. Tá falando de outro. É da UF. Olha, não, mas sabes onde é que podes levar? Eu acho que não está proibido, agora fora de brincadeira. Só que tu vem em um barco atrás de mim, algo. Oh, oh, Pirola, não conheces o Prado? Prado? Sim. A praia é do Prado. Não, é muito distante da minha zona. Olha, estás a estrada Barcelos Prado, pela Lama. Pronto, vais ter a Prado, depois na rotina tens lá a dizer, traia o Prado, à beira da polícia, da polícia, da polícia, da polícia, da polícia, da polícia. Sabe que a minha zona é Porto, com Braga e Pobre. Olha, e depois tens as Aúfas, nunca ouviste falar de fuzileiras das Aúfas? Não é que é isso. Braga? Parece melhor que isso, não? Podemos falar por baixo, eu digo ao Fumalicão, não sou falar para aquele tipo de Fumalicão por baixo de conhecer, não? Olha, mas é estranho porque a praia Mundial de Prado é feita lá para o Campeonato Mundial de Fumalicão. É estranho porque é conhecer. Toda a gente fala disso. E aí? E aí? E aí? Se fosse comigo, vamos falar que é lá de baixo, seja como logo, ou agora que eu vejo. Ei, é só que eu vou. Tu sabes que eu vejo que me engraio meio cultural, porque o Braga é pobre, é um território, está malucado, para o resto de uma toda a minha vida. Olha, mas eu estou a ajudar, não posso. É porque uma obviar, é porque uma obviar, não pode. Olha, tens a zona das marinhas e as fazendas? Pode andar lá? Não sei, posso. Fire the sniper!
Mas é assim, eu ali para a Abrigo, para a Abrigo, e eu vou encher, não sei se devem me dar os treinos. Vocês pensam lá em tudo. Foda-se, está pouco, não precisava de desmontar isso, eu dou para ficar danado. Quem é que são? Ah, já sei quem são. Ai, ah, era com quem eu estava jogando um bocado, esse FWS. Os caras tinham um pulado até lá, meu. Olha, eu tô olhando a porra. Não é verdade, não, não, ia só matar os seis. Olha, eu ando ao bordo aqui entre. Não, olha o não é um, que é dois. Ó, tem um atrás de ti, ó, filho, no ar. Já viste o meu canal do YouTube, ou Tony? Oi? Já viste o meu canal do YouTube? Ainda não, pera. Oh, se tiver os meus vídeos, dá like, para mandar para a RTP Arena. Oi? Vou mandar para onde? RTP Arena. Aqui é fala. Só porque eu estou sentimental, estou a ver. Olha, eu ia te escolher, mas tu já estás aí a voar, já não vi nada. Podes escolher, que o meu pão está lá fora, não te morro. Olha que está o míssil. Barco, outro. Eu não tenho vida. Se eu não quisesse agritar com o Elio, seria assim. Sim. Olha o que eu vou fazer. Um pouco. Um pouco. Sabe quanto é que eu tô? Os dois. Ah, só eu sei. Vamos lá, vamos lá, não tem como entrar com isso lá, não. Tem todos os lados, eu vou só para... Não vou jogar a sério. Também. Isso aqui eu. Quase. Não é dia, é dance. Disponível, dance. Ou delta. Não desce no guarda-fio do homem. Mas não, porque estás a usar aqui com britânico ou assim. Eu não entendi nada, vê? Porque está lá no universal. E um épico. Olha, não vou perceber. Ora, ora, diz lá o alfabeto. A, B, C, D, E, F. Em inglês.
É isso, é isso. Ah, então você mandaram o papai dizer o quê? Das. Das? Caralho, tá. Pois. Das é o que? Das, uma das, das. Tá aqui pra esse jeito, era autoburro. Não, mas na escola é autoburro. Inglês, eu agora até falo e caralho. Que gelo que eu levo. Tá tudo vermelho, pega nisso. Aí, mas que você tem que nascer? Isso não tá lá. Ih, esquece, eu não me mexo. Também é difícil que eu jogar na IP, é um peso do caralho, não é mais? Vou ver se eu não posso me esgar. Não vai ligar. Ah, certo. Não. Acho. A ver se faz melhorzinho pra mim. Nossa ajuda. Não, tá. Eu vou dar um teste aqui. Virou. Não falo de mal do meu homem, eu... Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Não é tipo. Não sei. Não sei. Não sei. Não sei. Não sei. Dance, meu Deus. É, então vai roubar aqui, ó. Não consigo roubar aqui. Tá lagado. Tá. Eu também tô, eu vou ajudar. Oh, caralho, eu ainda tô. Olha, se eu tava a fazer 10-10, isso não pode estar bom. Pode. Foda-se, mano. Eu tenho isso. E aí, a puta ajuda, mano. Aqui. Peraí. Já, tá. Eu não dá pra fazer aqui. Gente, agora já me bate muito. Oh, porra, essa volta tá meio que... Vocês têm gás voando, né, Yoko? Tem que esperar que isso suba. Pera aí. Para ver o... Lá, o outro tocar o mapa aí. Até dá um pé na raposa. Para ver aí. Lá o que? O outro tocar. Olha, eu tava a tocar com estilo assim. Olha aqui dentro da casa, vou para o barraco abaixo. Ah, pera, agora ali, que eu pego a tábua. Ele tá com esse tipo de
Ai meu padre, se tivesse que eu. Está lá, vai lá. Temos ali um barco na Dux. Caralho, olha, lixado. Então. Este é o barco gajo para. Tens um nesta ilha à tua esquerda. Deixa eu só, é um atirador de não faz mal. Oh, olha aqui, dois lá, não? Eu estou lá ficando, já estou. Pode pôr aqui. Olha, estou a marcá-los em cima. Eu não consigo fazer grande coisa. Em cima das pedras. Ah, foi. Vou esperar a câmara aqui, vou proteger um. Olha, está. Olha aí um Joana atrás de ti. Olha, é o Tony. Para ver que nunca mais vi isso.